Trabalho remoto versus fundos de investimento imobiliário, os FIIs. Tá ligado? O que que a gente vai falar aqui? A gente vai falar dessa influência, né, mano? Esse foi a sugestão do Paulo Sérgio, que mandou um e-mail para mim. Valeu aí, Paulo Sérgio. Ele diz assim, ó: bom dia, jovem tranquilão, como está? Tem como criar uma playlist cobrindo matéria sobre os in... playlist cobrindo matéria sobre os interesses dos fundos imobiliários com retorno ao trabalho remoto? A playlist eu não sei, mas um vídeo dá para fazer, né? É uma interferência meio que tendenciosa da minha parte, mas seria interessante fomentar essa linha de raciocínio, né? Com o ponto de vista de interessados em manter o fluxo de pessoas nos centros urbanos. É uma movimentação de milhares de reais, né? Que o comércio necessita do mesmo fluxo. O impacto do trabalho remoto no comércio e nos valores dos bairros, cidades e dormitórios, né? Seria interessante. Mas veja bem, se possível, usar algum tipo de protocolo para opinar de forma imparcial sem ver. Não, eu tenho viés. Eu sou pró-trabalho remoto. Eu acho que o trabalho remoto é um grande bem para a humanidade. E eu acho que, do outro lado, o mercado imobiliário é um grande mal. Então, aqui, para mim, eu sou totalmente enviesado. Eu vejo um lado é Satanás aqui, né? Desse lado, a coisa do mal aqui, que é esse mercado imobiliário, esses preços altíssimos, essa ideia de que boa localização, lugar perto de metrô, as cidades, todo esse inferno que gira em torno do trabalho e estudo presencial, que no final o estudo também é trabalho, versus o trabalho remoto, que é a libertação desse inferno aqui, desse reino de Beelzebub, chamado trabalho presencial, chamado vida urbana. Então, para mim, é impossível fazer um vídeo desse com sem viés, tá ligado? Já deve ter um monte de vídeo por aí da galera falando, né? Por exemplo, 3 minutos a favor do trabalho remoto e 3 minutos contra. Não dá, mano. Do ponto de vista dele, o trabalho dignifica o homem, né? Não, eu não. Eu acho que o trabalho danifica o homem, mano. Deixa a gente cansado, pega doença, lesões, né? A única coisa boa do trabalho mesmo é o dinheiro, cara, de resto. Olha, se tivesse a gente ganhar dinheiro sem trabalhar, meu filho, não vejo valor algum no trabalho pelo trabalho, né? Claro, ao longo dos séculos a humanidade evoluiu numa... como sociedade, civilização, tá ligado? Não é um papo de evolucionista, não. Mas a civilização humana, ela evoluiu em um contexto de muita baixa produtividade, né? E hoje em dia a cultura ainda tem dificuldade de lidar com a grande produtividade que a gente tem. A gente trabalha demais, produz excessos, coisas que a gente nem usa, porque a gente fica trabalhando muito. Porra, pra que tanta produtividade assim, né? E aí sobra pros outros, né? Sobra pro governo tomar nosso dinheiro imposto, sobra para poder. Pessoal também que consegue hackear, né, esse sistema, consegue achar as brechas, é uma coisa que eu admiro demais. Se achar brechas no sistema ali, ó, puxar o seu, é muito bom. Aproveitando a dica, né? Se possível, elaborar uma playlist sobre o trabalho da microeconomia, né? Seja possível executar remotamente. Desde já agradeço. Tamo junto, mano. Valeu aí, Paulo. Vamos lá, mano. Vamos começar aqui dessa parte do. Esse interesse, ele é claro, né? Do mercado imobiliário. E o mercado imobiliário, como todas as grandes conglomerados, pessoas com grande influência financeira, ele tem acesso a mecanismos de criação de cultura e de propaganda muito grande, né? Mas, por outro lado, o trabalho remoto, ele tem uma grande força, que é o fato de ser um negócio descentralizado, né? As escolhas individuais de cada pessoa no âmbito da sua vida, quando você pega isso, uma rede de milhões de pessoas, bilhões de pessoas tomando decisão, não tem estrutura centralizadora que consiga controlar isso. É igual aquela história do governo, né? O governo, ele não se impõe pela força. Ele tem uma parte dele que é a força, tudo bem, a repressão, essas coisas. Mas, no geral, ele domina a pessoa porque a pessoa aceita viver naquilo, né? Por isso que você tem os governos de hoje em dia, eles são governos de propaganda, né? Basicamente, o governo te faz um monte de propaganda, que um monte de lei lá para te direito, isso aqui vai te dar um monte de direito, para quê? Para você pagar imposto para ele sem se revoltar, né? Mesmo que ele não entregue. É justamente uma propaganda enganosa, né? Se a gente pegasse ali a Constituição, é praticamente. Aquilo lá é praticamente uma obra de propaganda enganosa, cara. É o puro marketing. Se você lê ali, ó, pega a sua carteira de trabalho aí. Você tem uma carteira de trabalho em papel? Pega aí, eu te desafio a ler as primeiras páginas dela sem dar risada. Primeira vez que eu li aquilo, eu comecei a rir tanto, cara. E olha que eu era só uma criança, hein? Eu era apenas uma criança. Tirei uma carteira de trabalho com 16 anos, né? E trabalhei por um dia. E vi que era ruim e já desisti. Mas enfim. Basicamente é isso, você tem esses mecanismos de propaganda que tentam te convencer de coisas que você sabe que são absurdamente ruins, né? E o mercado imobiliário, ele tem sim um poder financeiro nesse sentido, mas contra ele pesa essa mudança de paradigma, né, de mentalidade das pessoas,
que vem da possibilidade, né? O trabalho remoto ele entra perfeito aí, né? Tem até uma resolução da ONU que fala que as cidades têm que ser mais densas, ou seja, literalmente eles querem se espremer em espaços cada vez menores, né? As moradias urbanas, essencialmente, né? Que é prédio de escritório, prédio de casa, essas coisas, que são locais assim que... Você sabe que esse final de semana eu estive na casa onde eu nasci, né? E cresci lá, né? Eu já estava um tempo que eu não ia lá. E eu fui e eu falei, cara, como isso aqui é apertado. É uma casa, assim, para padrões paulistas, é uma casa grande. Ela deve ter uns, sei lá, uns 200 metros quadrados, mais ou menos. Mas é tudo muito apertado. Terreno de 5 metros de largura, assim, ó. E aí tem um corredor, tem um cômodo. É muito apertado. Eu cheguei lá, eu me senti espremido. Isso era uma casa. Que, literalmente, é uma casa que é considerada como um dos grandes para padrões paulistas. Eu lembro que a época que eu aluguei um apartamento, que eu fui morar perto do escritório que eu trabalhava presencial, Deus me livre dessa má hora, né? Mano, era menor. Eu lembro que deu sair dessa casa e ir pro apartamento, eu achei o apartamento espremido. Agora, hoje, acostumado com espaços maiores, né? A casa lá em São Paulo tem 400 metros quadrados, só que é grande, são cômodos grandes, né? E essa aqui do interior tem 200, e é a mesma coisa, uma casa terra e tudo mais. Então, voltar para aquilo me dá agonia. Eu não consigo mais me imaginar espremido naquele lugar ali. Agora, uma lembrança que eu tenho natural daquela época é que quando eu passava muito tempo dentro de casa, eu precisava sair, porque era apertado, mano. Era confinado. Coisa que hoje em dia eu não tenho mais. Hoje em dia eu posso ficar a semana dentro de casa. Principalmente casa de São Paulo lá, né? Tem bastante espaço grande, assim. Que é uma casa grande, onde eu alugo lá. Eu não sinto necessidade de sair de casa, né? Então, o mercado imobiliário é isso. Ele quer nos construir coisas piores, né? Ele quer construir imóveis menores, cada vez menores, e quer nos convencer que uma localização é boa porque é do lado do metrô, como se metrô fosse uma coisa boa. Que é outra coisa, você tá andando no meio de transporte embaixo da terra, velho. Você não vê paisagem, sabe? Diferente do monotrilho, né? Lá em São Paulo a gente tem alguns monotrilhos, que é legal. Você fica no alto, você tem uma vista. É uma coisa muito melhor. Por mais que a vista não seja lá essas coisas. A vista é São Paulo, né? Com pichação, as coisas tudo mal cuidada. Mas ainda assim, isso é melhor do que você andar embaixo do chão lá, né? Nossa senhora, aquilo, essas coisas me dão agonia, né? Elevador, tudo isso me dá muita agonia, assim. Eu fui nascido em São Paulo, mas minha natureza não pertence a esse meio urbano, não. Eu não gosto disso aí. E o mercado imobiliário, ele é esse grande mal, né? Ele quer nos apinhar todo mundo no mesmo lugar ali apertado, fazendo a gente pagar caro pra cacete e perder muito do nosso dinheiro no deslocamento, né? Você falou aí dos movimentos comerciais, essas coisas. Então, desculpa, tá? Falar isso, mas pra mim, cara, o pessoal fala, ah, as lojas do centro de São Paulo estão fechando. Pô, velho, centro de São Paulo, o lugar que você vai lá ser assaltado, puta cheiro de mijo na rua, tá ligado? Os negócios tudo mal cuidado, assim, não tem lugar pra você parar seu carro, não tem a porra de um estacionamento pra você parar, fora o trânsito também, né? Então, de fato, eu tenho uma visão, que o pessoal que é mais urbanista, as coisas, não gosta muito, mas pra mim, de tempos em tempos, a gente tem que evoluir de alguma forma a construção civil, fazer essas coisas de imóveis de um modo que acompanhe o que a gente tem aqui, ó. A tecnologia está no nível que eu queria que o mercado imobiliário tivesse também. Esse computador aqui, de tempos em tempos, eu tenho que jogar ele fora e comprar outro, porque ele não presta mais. O mercado imobiliário é a mesma coisa, velho. Você tem um monte de casa velha aí. Vai morar na casa velha pra você ver. As casas estão tudo velhas aí, não tem. Na época que foi construído não tinha tomada, não tinha fiação que presta, não tinha um negócio lá que dá para você usar, e com o tempo tudo isso fica desgastado, né? Então eu acho surreal essa ideia de que um imóvel velho hoje valha mais do que quando ele foi construído. Isso não é racional. É um mercado que está em iminente disrupção, esse mercado imobiliário, né? Tem que ter, eu não sei o que vai acontecer, se vai ser impressão 3D de casa, o que vai ser, mas a gente tem que chegar num ponto assim, mano, de tempos em tempos você vai derrubar tudo e vai fazer novo. Derruba e faz novo. Tem que ser igual a gente já faz com outra coisa. Roupa, né? O mercado imobiliário ainda vive na era que você tinha as roupas, você tinha que remendar elas. Tem gente que idolatra isso, né? Eu já não. Eu falo, mano, derruba essa bosta e faz de novo. Imagina o centro de São Paulo ali. Aqueles monte de prédio velho, cracolante, aquelas... negócio tudo abandonado, já não é funcional, né? Você já foi num prédio no centro de São Paulo, aqueles prédios velhos? Eu já fui lá. Meu Deus, é uma agonia, uns espaços apertadinhos, assim, pra você subir na escada, aqueles elevador com aquelas portas que não é fechada, assim, é tipo uma grade. Cara, aquilo dá uma sensação terrível, sabe? Imagina derrubar tudo aquilo ali e construir tudo de novo, nos padrões de Alphaville, por exemplo, né? Não sei se você já foi cidade de Barueri ali, mas tem a parte de escritórios de Alphaville, porque me parece até agradável. Você tem prédios separados por uma distânciazinha, a parte residencial você tem condomínios de casas, né? Então você poderia fazer isso também, fazer essa transformação, né? A gente ter uma produtividade maior,
aí na construção de casas para que a gente tenha um futuro, né? Nesse sentido. E minha opinião é que esse negócio de investimento imobiliário, cara, eu não vejo muito futuro nisso, né? Por quê? Porque simplesmente no futuro a gente vai ter menos gente, né? Na Terra, tipo, a população está diminuindo. Justamente é um efeito, o próprio efeito que o mercado imobiliário criou que vai destruir ele, né? Por que que as famílias são pequenas hoje? Porque espaço pequeno, como é que você vai criar dois, três filhos num apartamento ali que você não, numa kitnet lá, que você não consegue nem esticar o pé para fora, sabe? Então é isso, você vai diminuir a população, naturalmente a demanda por imóveis vai cair, né? O trabalho remoto já tem esse potencial, né? No vídeo anterior eu falei sobre isso. Essa cultura fomentada pelo trabalho, aliás, pelo mercado imobiliário, ela quer o quê? Ela quer que você cresça na casa dos seus pais, você saia, casou ou não, você tenha a sua própria casa e você trabalhe presencial. Você vai ocupar três imóveis, né? Com o trabalho remoto e a cultura brasileira raiz aqui, ó, você não precisa trabalhar presencial. Então, ó, você precisa de dois. E aqui também, ó, casa e mora com os pais, mano. Fica morando na casa da sogra. Sabe aquela casa grande, com vários quartos? Mano, você casou, você precisa de um quarto só, você não precisa replicar essa estrutura, ter uma outra cozinha, ter uma outra sala. Então fica um negócio muito mais eficiente. Ó. Um imóvel só, aqui você já reduziu, e sem falar de redução populacional, né? Imagina que no passado você tinha uma família aqui com vários filhos, você fomenta essa cultura, você vai precisando de um monte de casa. Hoje em dia você vai ter um filho só, pra que você vai sair daquela casa que você já nasceu e cresceu? Fica ali. No dia que for fácil e barato, você demole ela e constrói uma nova. Construir uma casa mais atualizada, um design mais legal, que nem você tem a indústria automotiva, né? Sempre mudando seus designs, suas coisas. A indústria da arquitetura é a mesma coisa, só que as cidades elas ficam horríveis, né? Porque você tem um prédio construído aqui na década de 40 e do lado do outro construído em 2023. Então fica um negócio totalmente sem padrão, tudo estranho, né? Fora na Europa também, aquela cidade com aquelas ruínas estreitas, né, mano? Véi, derruba e constrói de novo. Faz no mesmo estilo, mas faz um espaço, né? Uma coisa assim, com umas avenidas largas, alguma coisa nesse sentido. Enfim, essa é a minha opinião aí. Não tem como ser não enviesada, né? Porque, de fato, hoje um dos grandes problemas, que até não me afeta tanto, para te falar a verdade, mas é um dos grandes problemas do mundo, é o tal do mercado imobiliário, né? Porque as coisas são surrealmente caras, a produtividade do mercado imobiliário é ridícula, né? O Brasil mesmo é um belo exemplo disso, mano. A gente constrói casa de maneira artesanal. Os Estados Unidos ainda você tem uma indústria, né? Que já consegue levar a produtividade desse negócio, você consegue até baixar um pouco o custo. Mas se você desassocia, mano, o problema dos imóveis também é essa questão de localização, cara. Mano, a gente tem que parar como humanidade, parar de aceitar alguém dizer pra gente que é bom uma localização só porque tem crime pra cacete, barulhento, sujo, fedido, só porque tem a porra de emprego perto, sabe? E o trabalho remoto, ele vem pra isso, né? É uma disrupção que eu acho que é inevitável, porque você tá um mecanismo centralizado contra um outro mecanismo que é disperso. Então, o mecanismo disperso vão ser pessoas tomando decisões ali que inevitavelmente vai derrubar esse outro mercado, né? E pense, no futuro, com menos gente na Terra, necessidade de menos imóveis, já era, esse mercado vai acabar, tá certo? Vai ser disruptado em algum momento aí. E, bom, sei lá, essa é a aposta que eu faria, tá ligado? E falando em casa, né, mano? Clica nesse card aqui, ó, que eu vou te contar quanto que eu gasto aí. Vai ser um tour, né? Um tour lá pela minha casa lá de São Paulo, quanto eu gasto, e também depois, na sequência desse vídeo, tem um link para você ver os gastos nessa casa daqui. Falando de moradia, né? Falando de mercado imobiliário, é mais ou menos isso que eu acho, beleza? Então clica no card, chega mais pro outro vídeo que eu tô te esperando lá.